Que sentimento é este que fortalece nossa identidade, conduz às nossas raízes e preserva nossas tradições? Que mistério guarda o imaginário popular que, ao embalar nossas crenças, nos torna mais fortes quanto mais unidos? Comunhão que nos revela como povo reconhecido em nossas origens, revigorado e enriquecido pela fé. Mato Grosso do Sul, manifestações de fé. A diversidade cultural de Mato Grosso do Sul alimenta a identidade de uma terra rica em tradições. Inspirações que vêm do homem simples, do campo e das comunidades ribeirinhas. E também de povos de terras distantes, que de geração em geração foram moldando novas faces no solo generoso onde cabem tantas raízes. São tradições que se reconhecem e nos tornam mais próximos. Navegam por águas que unem países e estados vizinhos. Por estradas boiadeiras seguem os mensageiros da fé. E por onde circulam as riquezas da produção, também vão os devotos que ganham a vida nas boleias. Tradições que também resistem porque há quem se esforce em alimentar essa chama. A musicalidade é uma característica desses encontros. Festejos que têm comida e bebida farta. Mas, acima de tudo, muita devoção e alegria. Os belos cenários de Mato Grosso do Sul misturam história e paisagens naturais marcantes. Terra generosa, de sol forte e chão vermelho, orgulhosa das riquezas e da história que seu povo é capaz de construir.